São José do Rio Pardo fica do leste do estado de São Paulo, tem uma população de aproximadamente 55 mil habitantes. O nome São José do Rio Pardo se prende à tradição religiosa e ao fato de o Rio Pardo banhar a cidade. A cidade foi construída primeiro à margem esquerda do Rio Pardo. Os fundadores de São José do Rio Pardo vieram de uma cidade mineira, de Baependi, e vieram em busca de terras para o plantio de café. Aqui chegando, eles doaram para a igreja um determinado terreno para a construção da capela e do núcleo urbano. E esta aproximação com Minas Gerais até hoje se mantém. A divisa de estado fica a 30 quilômetros. São José é uma cidade de tradição religiosa, tem várias igrejas. Tem a matriz de São José, a matriz de São Roque, que é muito bonita. Lá no alto do vale fizeram uma igreja muito bonita também. Agora, todas as religiões prosperam aqui, sabe? Todas as tendências protestantes também tem. E o convívio religioso é muito bom, sabe? A cidade tem muitas entidades assistenciais e não há assim uma pobreza evidente. Todos são assistidos dentro de um critério de merecimento. Esta imagem do Cristo Redentor, que é dos anos 40, foi construída graças a um português chamado Manuel de Souza Rosa, que não apenas doou o terreno, como contribuiu financeiramente para a construção da imagem. Ela tem 17 metros de altura, sendo 5 metros da base do pedestal e 12 metros da estátua propriamente dita. O modelo dela é a do Rio de Janeiro. Mas durante muito tempo ela foi considerada a segunda do Brasil. Não acredito que seja hoje, deve ter havido outras maiores. A vida cultural de São José do Rio Pardo gira em torno da figura de Euclides da Cunha, um escritor brasileiro de nomeada internacional, autor de um livro chamado Os Sertões. E Euclides da Cunha veio a São José do Rio Pardo como engenheiro para reconstruir uma ponte metálica. E aqui ficou durante um período de 3 anos, de 1898 a 1901. E aqui ele deu forma definitiva a seu livro. Está muito bem comprovado que, ao chegar aqui, ele tinha mais ou menos um sexto do livro já encaminhado. O mais, ele deu a redação final aqui em São José do Rio Pardo. A Cabana de Euclides da Cunha é um monumento ímpar, porque era um escritório feito de folhas de zinco e de sarrafo, madeira comum, em que Euclides da Cunha acompanhava o andamento dos trabalhos de reconstrução da ponte. E provavelmente ele escrevia alguma coisa também sobre o livro Os Sertões. Ele saiu daqui em 1901 e essa cabana ficou abandonada durante algum tempo. Depois eles recompuseram a cabana e em 1928 fizeram uma redoma de proteção da cabana. Então ela se mantém inalterada. É um filho adotivo de São José do Rio Pardo, mas ele mesmo, em muitas cartas, demonstrava ter muita saudade do tempo de São José, porque foi um tempo que ele pôde trabalhar tranquilamente, criou bons amigos e a obra dele se desenvolveu com muito mais rapidez do que num centro mais agitado, né? A cidade de São José do Rio Pardo está fora das grandes vias do estado de São Paulo. De modo que o progresso é assim muito lento e muito problemático mesmo, porque
muitas cidades da região já ultrapassaram São José do Rio Pardo em matéria de importância econômica, de população e tudo mais. Mas é uma cidade florescente, que tem um bom nível cultural, um bom nível econômico, um bom nível de atendimento à educação, à saúde. E quase todas as pessoas que aqui vêm sempre acabam criando um vínculo definitivo com a cidade. São José do Rio Pardo hoje tem mais de 400 propriedades agrícolas que se dedicam a muitas plantações, especialmente de hortaliças e de cebola, porque existe no município uma grande fábrica da Nestlé que consome quase toda a produção local. Então houve uma variação muito grande. O café existe ainda, mas não é mais prioritário. Houve um fato histórico ocorrido em São José do Rio Pardo no dia 11 de agosto de 1889, 3 meses antes da proclamação da República no Brasil. Um grupo de pessoas se reuniu e proclamou a República em São José do Rio Pardo. É claro que as forças leais ao governo logo vieram e restabeleceram a ordem pública. Mas, curiosamente, no brasão de São José do Rio Pardo, há uma inscrição, Cidade Livre do Rio Pardo, que foi o nome dado à cidade depois da proclamação da República no Rio de Janeiro, como uma homenagem àqueles que se anteciparam à criação da própria República. E, curiosamente, a população da cidade acabou rejeitando o nome por tradição religiosa. Não quiseram tirar o nome de São José. Numa cidade europeia, ninguém abandonaria isso aí, a cidade livre, né? E em São José, a população, por respeito religioso, preferiu manter o nome antigo. Eu acredito que qualquer outra cidade que recebesse esse adjetivo livre aí não abandonaria, não.